Se for uma árvore, eu sei plantar. Será que a árvore quer ser rápido? Olha na janela lá, que é bichinho. Os costumes da japonesada. Põe virar pra rua, né? É. Não põe virar pra eles, põe virar pra rua. Olá, galerinha! Mais um vídeo diretamente aqui da Terra do Sol Nascente. É Daniel Barro no Japão. Vagalume, se você não é inscrito, se inscreva no canal, acione o sininho de notificações para você receber notificações de novos vídeos aí. E bora para mais um vídeo, fazendo uma caminhada hoje também, um domingão aqui, muito frio, 2 graus. E dando um rolê aqui. Então acompanha aí uma caminhada aí, fazendo um exercício aí, novamente. E mostrando algumas coisas para vocês aqui. Olha aí, que casa bacaninha, no flogo, no fundo ali, olha lá, bacaninha. Top da galáxia, né? É, aí isso é Japão. Mostrando o interiorzão aqui da cidade de Aizu pra vocês aqui. Uma imensa estufa aí, ó. Ali, ó. E dentro só tem alface lá, ó. Tem que estar coberto aí por causa da geada, né? Do gelo. Então fica assim coberto, né? Isso aí, galerinha. Então acompanha o vídeo aí. Mais um vídeo aí na caminhada aqui na cidade de Aizu. É o Daniel Barro no Japão. Vagalume, galerinha. É nós que tá. Tamo junto aí. Bora pro vídeo. Uma moita de alecrim, né? É alecrim? É, é olha só, tá bonito, né? Nossa, um pequeno jardim aqui. Cachorro. Top da galáxia. Au, au, au! Au, au! Inu, olha o Inu. Olha o Inu, que bonitinho. Ai, que coisa linda. É, bacaninha, bacaninha. É gostoso fazer uma caminhada aqui, ó, nessas ruas aqui. Você vai conhecendo algumas coisas legais e diferentes. Top da galáxia, né? Um tomari aqui, ó. Placa de pare. Ai, ai. E vamos andando aí. Muito frio, galerinha. Muito frio. 2 graus hoje. Você tá doido? Não tá entendendo, não. Aqui até pinguim usa blusa. Minhas armas. Aí lá, eles colocam aquelas proteções por causa do sol. Colocam uns negócios de palha ali, ó. Na janela, tá vendo? Por causa do sol, ele usa essas cortinas de palha, manja. Isso é Japão. Olha aqui, ó. Olha que jardim bonito na frente dessa casa. Vamos passar aqui. Passa aqui, quer ver? Olha aí, ó, o quintalzão, ó, da casa, como que é, manja. Uma casona bonita dessa aí, ó. Olha o quintal, você tá doido. É, mas tem um detalhe bonito aqui, essa árvore aí, ó. Desenhada aí, bonita, né? Top da galáxia. É, olha. E esse carro aqui, galera? Todo plotado aí. Esse carro de... Olha aí. Bonito. Plotado. Isso aí. Manja, manja. Esse é o interiorzão. Altinho. É, top da galáxia. Aqui tem essas casas aqui, esse estilo, parece estilo americano, né? Olha só. Diferente. É. Olha o carrinho que tem aqui nesse quintal. Acho que é uma pessoa só. Olha só. Bacaninha. Nossa, da hora. Acho que é só um passageiro. Não, é dois passageiros. Da hora. Olha só, galerinha, eu não sei o que que é o significado dessas pedras, essas rochas, né? Mas tem muitos quintais que tem essas pedras assim, ó. Eu não sei qual que é o uso, o que que... Ah, lá dentro tem uns negócios, né? É um quintal de uma casa aqui. Mas agora eu não sei por que que eles usam muito dessas pedras, essas rochas. Não sei se vem lá do Monte Fuji. Olha aí, manja. Tem muito jardim que existe essas pedras aí. Vamos ver. Aí ali tem umas cabritinhas ali, parece. Olha lá. Ah, tem mesmo. No pomar. Olha o pomar de laranja. Olha só. Belo pomar.
Você tá doido. Ai, tem uma, duas cabritas lá. Da hora. Olha esse carrinho aqui. Abandonado. Olha aí. Nossa. Uma piruinha. Cruiser. Olha, e faz mil anos que tá aqui, pelo jeito, hein? Eita, doido, é? Olha lá dentro. É uma situação. Pega ela pra fazer uma restauração, galerinha. E pôr no canal. Você tá doido? Olha aqui dentro desse carro. Dá pra ver? Olha lá. Olha ver. Das poltronas lá, tem duas carinhas de bichinho. Olha lá. Japonesado é muito disso, colocar essas cabeças de bichinho assim, ó. Nas cabeceiras dos bancos. Olha essa motoca. Rapaz, um mobilete, isso, sei lá. Vai saber. Ah, será que mora alguém aqui? Eu acho que mora, né? Olha aqui, galera. O jardim dessa casa. Olha o muro. O muro é isso aí, ó. Aí. Aí. Olha só, que bonito. Aí a frente é bonita até, ó. Bacaninha. Olha aqui, galera. Templo da Coruja. Você tá doido? Você andando nessas ruas do Japão que vocês vão encontrando essas. Da hora. Top da galera. É um templo, pelo jeito aqui. Templo da Coruja. Bacaninha.